de fala de Porto Alegre, educar. Peraí, vamos fazer de novo. Aqui é o Flávio, que é o baixista do The Fala. Eles são lá de Porto Alegre. Esse pessoal, eles têm dois LPs gravados já. Tem 5 anos de existência. São idolatrados pela crítica, mas não faz sucesso nenhum, entendeu? O show deles é uma loucura. E não faz sucesso. Ô, Edu, me fala uma coisa. Esse lance de ser maldito, isso sim, é legal que você curte esse lance? Ou você tá com sucesso mesmo, tá em todas as rádios? Não, eu vou te explicar, eu não quero nenhum nem outro. Primeiro, essa história de ser maldito eu acho uma tremenda, uma palhaçada. E ao mesmo tempo não quero ser sucesso aqui no Brasil, porque ser sucesso aqui no Brasil é sinônimo de ser medíocre, estúpido. A gente somos que a música é uma caixinha surpresa, a gente estamos preparados. Me fala uma coisa, esse negócio de cantar em inglês pra uma plateia brasileira que não sabe nem o português, por que você faz isso, meu filho? Tu acabou de responder a minha pergunta. Ninguém consegue entender nenhum português, nem inglês, nem... Então é importante ir ali e usar, fazer alguma coisa. Esse visual, assim, chocante seu, qual que é? Onde você comprou essa roupa? Tinha pra homem? É o seguinte, o primeiro disco deles... Foi idolatrado pela crítica, mas vendeu só 3.500 discos. O segundo vendeu o dobro. E aí, os planos pro futuro? O que vai rolar agora? Então, acontece que a gente voltou a raiz dessa o rock. Todo mundo tem que esfragar disco, senão não tá papando poeira. Quem tá em S-House ainda pra mim é puta coca no patê. Acontece que é o seguinte, nosso próximo disco vai ser puramente rock and roll. Eu tô tocando muito mais guitarra e vai ter versões de várias bandas e vai... Agora é o seguinte, agora vamos ficar com o grupo The Fala. Muito obrigado.